no TikTok. Eita, que mesmo tá de palavrão, mano. Meu Deus. Ah, porra. Calma, jogo. É muito gato. O cara aqui, o cara aqui de novo. Tô vendo. Errou! Fica perto do drop. Ele vai ficar, ele vai querer pegar o drop, ele, ó. Droga. Vamos correr do carro, pode deixar. Tem dois, Mike. O cara... Errou! Tem outro, vai pro drop. Deixa eles no drop, deixa, eles tão sem nada. Vindo outro lá embaixo, tá vindo gente pra mim, agora. Não! Dois. Puta que parola. Agora nós perdemos, tá agora. Tá indo pra tu, Ah, mãe, deu uma facãozada nele, lá. Volta. Eu tô com uma cor. Volta, ainda dei uma facãozada. Eu dei uma facãozada nele, mano. Eu dei uma facãozada nele, acho. Vai ter como não, a gente perdeu esse drop aí. Perdeu uma porra. Tem como não. Tu tá no campo aberto. Não tem como não. Tem a flechada nele. Errou! Tá por cima dele. Um minuto, mano. Errou! 40. Porra. Mas não vai dar não, ele vai voltar de novo, porque ele vai dar a puta. Já voltou já, lá embaixo. Tá onde? Tá lá na ponte. Viu que é não ficar junto, fica longe um do outro. Eu não tô vendo ele lá do outro lado da ponte? Ele tá lá na ponte, lá embaixo da ponte. 40 segundos, ó, mano. Caralho. Eu não tô vendo ele. Se ele vem... Aí, tá nas costas. Nas costas. Acertou! Acertei ele. Tá nas costas. Ah, tá indo. Não. 60, 5, 4, 3, 2, 1, porra! Merda! Ah, mano. Tomara que eu laço perto, botei aleatório essa caralho. É ter botado a cama, nós, mano, vacilemos. Ah, nasci longe demais. O cara com uma arma. Meu Deus. Ah, pô, agora não é também. Eu nasci em canto aleatório, nasci perto da torre. No baú, mano. Como é que então, eu sou um. Ai, mas por pouco, mano. Pegou. Uma arma. Tu tá bugado tu aqui pra mim, tu tá no chão ainda. Tu nasceu aí? Oi. Nasci perto. Tá marcado pra mim aqui, tá ali. Já pulgado. Ó, um cara aqui. Tá no drop, tem gente no drop. Errou! Cara, acertei um tiro. Bata aí. É um cara aí mesmo. De flecha. Não acertou lá, cara. Tá legal. Vem. Espera, pegar meu cavalo. Deixa eu matar logo ele aqui, que é pra ele nascer nunca mais aqui. Olha o outro lá. Ai, ai! Errou! Mata ele. Matou? 4 minutos. Ele não nasce mais aqui. Ainda tem bala? Tem um 120.
Fazer um band-aid aqui com alguns dados que sobrou. Já acertou uma flechada aí, se baitou. Isso aí é fim de neve aqui. Merda, acabou com o cara. Ah, voltou, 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 voltou. Cadê? Bom, boa, boa. Lá vem aqui outra, outra aqui, Michael. Ah, ele. Fica perto aí, fica perto aí. Cuidado que ele tá de porrete, viu ele? Porrete não, ele vai pro barro. Tá armado, tá armado. Vixe, tava baita. Armado. Armado? Tava armado. Vai pro drop, tem gente no drop lá, ó. Não é não? Eu não, tô aqui. Não tô vendo ele não, então é outro aí, viu? Então que nasceu. Pois é, nasceu armado. Bota esses cavalos tava perto armado. Desse arredor pra cima. A gente só mata o cavalo quando nós dá pra sair, mas a gente mata o outro e deixa ele sem nenhum. É assim. Acaba ruim demais. Mesmo. Acaba ruim demais o que eu matei. Tem quanto de munição ainda? Me dá até um 100. Epa, tem cara aqui pra cá, o cavalo correu, ó. Calma, baitou, não vai não, mano. Fica aqui na redor tá, dele. Tá lá, deitado lá, eu tô vendo ele, mano. Cadê? Aqui, ó. Deixa agora tomar conta, eu não tô vendo mais. Pois vai é. Na frente. Toma aí, munição, munição. Toma aí, 90. Tá bom, Rafa. Tá lá, tá deitado. É? Né? Não, mano, gasta não, bala não, mano. Tá off ele lá. Um minuto. Não, Baitolo, tá ficando sem bala, Baitolo, tu. Ó, dá treta aí, fica. Tá quase morrendo já, ele. Não, pera aí, mortal, é. Não, ele deve estar bugado, acho. Deve estar bugado. Aí morre todo, deixa ele morrer. Deve estar ficando os cavalos. Tá vindo enxergar, mano. Minuto. Fala galerinha, deixa o like aí, deixa o coraçãozinho aí, caralho. É no Kawaii, no TikTok, é no Instagram, menos no YouTube. A parceria aqui com uma pedra. Jogador profissional de Mission Evil. Mentiroso, tá dois idiotas. Tentando sobreviver num jogo. Os caras tem que ver se já tá perto aqui, lá no outro drop lá tá rolando fight. Tá muito longe o Paragolpe. A diferença, a diferença, a diferença, a diferença nós armados com nós desarmados. É bom, né? Mas não segundo, sério. Vai, 3, 2, 1. Boa. Partiu. Vai, vai, vai. Isso, filho da mãe. Eita, ele partiu voando. Bora, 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 bora. Partiu Beverly Hills. Ah, valeu, valeu, gente. Deixa o like aí.